Oh, tá abaixo esse aqui, ó. Aí a Lespiva tava aqui, ó. Vi ali, ali. Show bonito. Valeu, irmão, moço, obrigado. Aí, ó, show. Uau, uau. Está pego. Aí, ó. Passar minha moto aqui. Minha volta aí, ó. Show. Isso aí, rapaziada. Mais um aí, ó. É louco. Passar minha moto aqui, já volto. Vamos pra rua. Show. Isso aí, rapaziada. Mais um aí, ó. Aí, ó, lá caindo lá. Tinha mais um ali, ó. Mais outro passando lá perto do meu, lá. Isso aí. Dá a volta, rapaziada. Show. Dá a volta aí, ó. Mais um aí, ó. Show. Um montão de linha no chão aí, ó. Olha, linha demais. Show, show, rapaziada. É, hein? Tem... Tá pega, hein? Mais um aí, ó. Digo, papai. Show, bonito. Mais um aí, ó. É louco, hein? Olha, esse beijinho, rapaziada. Show. Tempinho aí, top, top, ó. Isso aí. Bora. Bora, bora pro próximo aí, ó. Isso aí. Show. Bora, rapaziada. Mais um tapego aí, ó. Tempinho top aí. Show. Bora, bora, bora pro próximo. Fui. Passou. Tinha que achar a ponta da linha, foi pra lá. Foi pra cá, minha, não foi? Nossa.
Show bonito. Olha o outro aí em cima aí, ó. Aí, ó. Show. Olha o uau. Aí, ó. Olha o seu que tem. Olha o seu. Aí, ó. Olha, ali, o outro vai passar aí na ponta, Fábio. Aí, ó. Aliada. Olha, mano, o outro passando na mão ali, ó. Aí, ó. Show. Uma madruga aí. Monstro. Uau, uau. Aí, ó. Show. Bora. Primeirinha tá pego, bonito. Show. Bora. Show. Aí, ó. Ó, passou o outro na mão, rapaziada. Show, bonito. Olha o capacetinho fechado. Está pego, hein? Show. Aí, ó, quem que é esse aqui? Tira uma rabiola aqui primeiro, rapaziada. Tirar ali. Aí, ó. Chibatinha. Buguelo. Parque Novo Mundo. Aí, ó, Cauê. Show. Isso aí, rapaziada. Mais um aí pra conta aí, ó. Arroba Pipeiros da Laje. Show, show aí, ó. Bora, bora agora pro próximo aí que tem muito. Tirar a linha aqui agora. É isso aí. Fui. Fui. Vermelho aqui, rapaziada. Papai, uau, aí ó, show, ah, uau, viu, aí ó, show, bonita, mais um aí ó, show, tá pego. Bonito. Mais um aí, rapaziada. Aí, ó. Welder. Aí, ó. Welder 12 do Singa. Tipo assim. Show. Isso aí, rapaziada. Mais um pipinho aí, ó. É isso aí. Bora. Bora, bora pro próximo aí, ó. Uau, uau, bonito. Show. Vou tirar a linha aqui também. Isso aí. Fui. Fui. Bem no sol, hein?
onde vai vir. Bem na secreta aí, ó. Oh, bonito. Ele passou ali que nem uma bala, mano. Tinha que atacar pra... Joga na rabiola pra ver se ele vem. É, nessa rabiola aí. Aí. Isso. Aí, pode puxar aí. Tá ali, ó. Olha lá ele, ó. Aí, aí. Madruga, show, bonito. Ó, Madruga aí fortalecendo, é nós, Madruga, tamo junto. Parecia um pipão, né? Aí, ó, show, rapaziada. E aí, e é isso aí, ó, show. Ai, quase. Quase. Aí, ó, show. Isso aí. Bora, bora, bora pro próximo aí, ó. Uau, uau. Fui. Ui. Ah, eu tava aqui, ó. Vinha. Aqui, ó. Ali. Pera aí, pai. Pera aí, pera aí. Pode ir, pode ir, pode ir. Aí, ó. Show, bonito. E aí? É louco, olha isso aqui, mano. Aí, ó. É louco, hein, mano. Se ele vai vir, né? Acho que pego bonito. Olha aí, rapaziada. A mãe da nave. Show. Olha. É louco. Olha o tamanho disso. Mano, você é louco, hein? Aí sim, aí show. Tá pego, pai. Bora nos outros. Consegue achar nenhum dos outros, hein? Olha aí. Você é louco, olha o tamanho. Show, show. Tem que ver aqui. E ó, Regis, Vila Ema. 18/3/2023. Aí, ó. Edifício K1, show, show. É bom, belezinha? De boa. Dá um salve no delinho, cara. Ô, oh, da hora, demorou. Aí, tá pego, show. Bora, bora pro próximo aí que já passou 5. É nóis, tamo junto, fui. Vai cair já. Yeah.
assim não. Ah, tem uma rua aqui ainda. Nossa, até onde caiu outro BO aqui, tem? Então vai cair dentro do hospital. Caiu dentro do hospital. Oi! Não, tem um aqui, ó! Ô Cascão! Tem um aqui, não vai adiantar puxar! Ô Cascão, solta a linha! Ô Cascão, solta a linha! De um! Volta aí, vamos ver se não consegue cortar ali. Já volta aí. Vamos lá, o Cascão se pegou o outro lá. E é isso aí, bonito. O Cascão pegou o que tava ali. Show. Bora, bora. Os meninos de Mauá lá, ó. Alemão. Mauá 13. Show. Beleza? E o outro? Cadê o outro? Não, o outro foi. Não, não. Mano, eu trouxe pra mim cortar ela. Cadê o outro, Cascão? Aí, ó. Uau! Tá pego, olha o tamanho da nave. Aí, ó. Olha, a tava ali, ó. Aí, ó. Levanta aí, Cascão. Show. Isso aí, rapaziada. Já volta aí, ó. Aí, ó. Tem nome, Cascão? Deixa eu ver quem que é. Aqui na frente. Aí, ó. Instagram, Adriano dos Baruel, São Bernardo Campo. Aí, ó, tá pego. Pegamos dois e pegamos mais um que tá em cima da laje lá. Isso aí, bora. Fui.